convidado para participar da feira cultural da minha escola e o tema principal é sobre os ventos. Então, nós vamos falar sobre leques e até ventiladores. E eu fui convidado para fazer a parte da explicação dos ventiladores, como começou, como revolucionou, como foi criado os ventiladores. Então, eu vou levar esses 3 ventiladores para mostrar lá. Os 3 mais antigos que eu tenho, que é o Arno Azul, que tem 39 anos, e os 2 aqui, o CCE e o Britânia B30S, de 35 anos. Os 2 anos 90 e esse aqui anos 86. Então, bora, galerinha! Você ainda não falou pro papai e pra mamãe sobre o sorteio do ventilador que eu irei realizar no final do ano? Corre lá, não perca tempo. Pede pro papai e pra mamãe pra me seguir no Insta e nesse Reels comente hashtag eu quero ganhar. Ah, e também marque o amigo, porque você vai concorrer a um grande prêmio. Com a câmera na mão ele vai filmar. Faz vídeo de ventilador pra mostrar. Que legal gravar e compartilhar. No YouTube ele adora se expressar. Cada ventilador tem uma história legal. Ele fala dos modelos sem igual. Explica o que faz girar no final. O pequeno youtuber é fenomenal. Lá vai ele tão animado, mostrando o vento do ventilador renovado. entre risos e muita alegria, Fazendo seu canal com maestria. Gente, foi muito legal participar da feira cultural. E aí sou eu explicando para professores, alunos do sexto em diante sobre a história dos ventiladores, depois dos leques. E, gente, esses aí são os 3 ventiladores. E, gente, todo mundo ficava muito impressionado com as raridades que eu tinha. Teve até professor que se inscreveu na hora no meu canal por causa das raridades. Tipo, esse Arno aí, chegou um senhor e ele tinha o certificado que trabalhou na Arno fabricando esses ventiladores, do marrom até o azul. E, gente, eu não sei, mas todo mundo ficava impressionado. Teve 3 alunos que veio ali e disse que ia falar pra turma toda que eu era youtuber e eu se inscrever no meu canal. Gente, foi muito top essa feira. Todo mundo ficava impressionado. Gente, a feira lotou. Chegou, tipo, um monte de gente. Teve até gente que fez fila enorme. A sala encheu. E aí sou eu explicando. Gente, eu expliquei exatamente isso. Eu falava que depois que os leques se popularizaram, chegou a era dos ventiladores. Só que os ventiladores ainda não eram esses de energia elétrica. Ainda os primeiros eram os a vapores. Depois chegaram os de energia elétrica. E daí eu mostrava os botões, como fazia oscilação do Arno. E, gente, todo mundo ficava impressionado. Esses aí que eu tô explicando agora são alunos do 6º ano em diante. E, gente, eu não sei como, mas todo mundo fica impressionado. Mas pra mim é uma coisa normal. Esses ventiladores não são tão... Pra mim, o CCE não é tão raro. O mais raro meu é o Arno Azul, que é dos que estão funcionando, né? E ainda não era nem um pouco dos meus ventiladores. E eu não sei como, mas tinha uma galera que ficava muito impressionada. E os pais que passavam por lá perguntavam: é seu esses ventiladores? Daí eu falava que sim. Daí eu falava como eu consegui esses ventiladores. Todo mundo ficava impressionadíssimo. Não sei como eu teve que pegar a garrafa d'água, porque eu expliquei tantas vezes que deu a minha garganta, começou a arder. Eu dei graças a Deus que acabou, porque senão a minha garganta não ia aguentar por muito tempo. E agora eu já tava encerrando, já tava bem no finalzinho, porque começava às 2h30 e terminava às 5 horas da tarde. Gente,
Foi muito difícil, mas a gente conseguiu. Teve até o aluno da minha sala que disse que foi uma das melhores. Daí eu fiz um monte de amigos lá no sétimo. Daí teve até professor, até professor do sexto ano que passou por ali, a prof de história. O triste é que a dupla dela não tava ali, né? Porque é combo. Se tem uma professora, tem outra professora. É o combo. Olha, galera. Papai, foi muito legal lá na escola. Sério? Foi Como que foi a aula? Como foi a apresentação? Todo mundo ficou impressionado. Você gostou de fazer a apresentação? Cadê os outros ventiladores? Tá aqui os dois. Você trouxe? Trouxe os dois. Olha aí, galera. Não, eu quero saber como que foi a apresentação, mano. Foi muito top, pai. É? Todo mundo ficava impressionado. Cada pessoa. Teve até gente que se inscreveu no meu canal na hora. Sério? Que Só top, pra falar, cara. os caras já Ah, legal. se inscreveram no canal. Show de Teve 3 caras que aluno, acho que do sétimo, que eles disseram que iam falar pra turma toda deles pra se inscrever no canal. Nossa, que da hora, que velho. se inscreveu na hora. Sério, você tá E usando... você não vai acreditar. Ah, Sabe aquele ar livre? sim. Chegou um senhor pra mim e falou... O que é? Ele falou assim, sabe esse arma? Ah. Eu trabalhei na fábrica da arma fabricando esses ventiladores aqui. Ele fabricou esses Ele arnos. fabricava esses- Olha que top, Tinha cara. certificado. Viu como que é top você fazer essas feiras de ciência? Você, além de você mostrar o teu trabalho, ainda você mostrou o teu canal, cara. E a galera se inscreveu no teu canal. Isso é demais, hein? Ô, tem que fazer mais feira, hein, Pietro? Olha, da Vai hora. ter no sexto ano, só que daí vai ser diferente, vai ser individual. É. E essa daí foi sorteado, e daí a gente tirou o vento. Show de bola. Então, galerinha, olha só. Vocês gostou aí do Pietro fazendo uma feira de ciência? Ciência é cultura, né? É, feira Cultura, né? Cultural. E o Pietro Teve até apresentou gente lá. que veio de, sabe aquele japonês? É. Que eles são abanado, moleque? Aquele japonês, teve até um aluno que veio assim. Ah, lá sério. veio, legal. Então, galerinha, se vocês gostou desse vídeo, foi só uma apresentação do Pietro no colégio, deixa o like, porva. Deixa aquele like, porva, pra avaliar o vídeo. Também se inscreva no canal e também compartilhe os nossos vídeos. Então, tchau, galerinha, até o próximo vídeo e fui! Com a câmera na mão ele vai filmar. Faz vídeo de ventilador pra mostrar. Que legal gravar e compartilhar. No YouTube ele adora se expressar. Cada ventilador tem uma história.